Olá, alunos do sétimo ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Anne e hoje nós vamos trabalhar matemática. E hoje nós temos aqui a intérprete Jéssica. Tudo bem, Jéssica? Tudo bem também. Então, na aula de hoje, nós vamos falar sobre a potenciação dos números inteiros e vamos também trabalhar com a potenciação em situações problemas, situações do nosso dia a dia, ok? Mas antes, é importante entendermos algumas regras da potência para identificarmos quando o exercício está falando sobre potência ou não, ok? Bom, qual é o segredo então? Nas aulas anteriores, comentamos como uma potência é representada. Então, por exemplo, 3 elevado ao quadrado igual a 9. O 3 é a minha base. O 2, esse númerozinho pequeno que fica aqui em cima, a gente chama de expoente. E o resultado nós chamamos de potência, ok? A base, ela vai ser repetida de acordo com o número de vezes que o meu expoente determinar. Quando a professora fala em repetição de base, quantas vezes essa base será multiplicada por ela mesma, ok? Nesse caso, 3 ao quadrado, a base vai ser multiplicada 2 vezes por ela mesma, ok? Bom, é importante lembrarmos que agora, quando trabalhamos com potenciação, a potência ela pode ser uma base positiva ou ela pode ser uma base negativa. E isso vai determinar se o meu resultado será positivo ou negativo, ok? E tem outra situação também que eu tenho que levar em consideração: o expoente. Se o expoente é ímpar ou se o expoente é par. Então veja esse exemplo. Nesse exemplo, nós temos uma base positiva, que é 2, e um expoente ímpar, que é 5. Para toda base positiva, independente do expoente, se o expoente é par, se o expoente é ímpar, o resultado sempre será positivo. Então veja, nós temos 2 elevado à quinta potência. Então o resultado final é mais 32, ok? Então, base positiva, independente do expoente, o resultado sempre vai ficar positivo também, ok? Bom, e quando eu tenho a base negativa? Quando eu tenho a base negativa, eu tenho que tomar um certo cuidado. Por quê? Base negativa com expoente par sempre vai dar um resultado positivo. Então, quais são os números pares? 2, 4, 6, 8, ok? Sempre quando o meu expoente é par, resultado positivo. Olha lá, menos 5 elevado ao quadrado. Menos 5 vezes menos 5, mais 25, porque eu vou fazer o jogo do sinal. Menos com menos, mais. Se fosse menos 5 elevado à quarta potência também é um valor positivo, né? Perdão, quarta potência, 4 também é um expoente par. Então, o resultado também fica positivo, ok? Bom, eu tenho que ver então, tenho que analisar também a potência quando ela tem uma base negativa e agora, olha lá, um expoente ímpar. Então, verifique que nas duas situações a base é negativa e o expoente é ímpar. Olha lá, menos 5 elevado ao cubo. Eu vou repetir quantas vezes esse menos 5? Isso mesmo, 3 vezes. Então, eu vou fazer menos 5 vezes menos 5 vezes menos 5. 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, 125. Então, o resultado vai ser negativo, porque a base é negativa e o expoente é ímpar. Ou, se você quiser, você pode fazer a regra do sinal também. Menos com menos é mais. O mais que deu aqui, você vai jogar com esse menos aqui. Vai dar menos, ok? Então, você pode ou seguir essa regra, base negativa com expoente ímpar, resultado negativo, ou você pode fazer a regrinha do sinal também, ok? Vamos para o nosso praticando?
Praticando um. O prédio onde Jacira mora tem 4 andares. Em cada andar tem 4 apartamentos. Para cada apartamento há 4 vagas na garagem. Como posso? Há 4 vagas na garagem. Faltou um pontinho aqui, tá? Como posso representar em forma de potência o número de vagas desse prédio e quantas são, ok? Bom, então a professora vai dar um tempinho para vocês resolverem esse exercício e a professora já volta para corrigirmos, ok? Vamos lá, vamos corrigir o nosso exercício? Então veja só, como eu tenho a mesma quantidade de valores, né? Como eu tenho uma quantidade recorrente que se repete nesse exercício, eu posso transformar essa resolução numa potência. Então perceba, ó, 4 andares vezes 4 apartamentos, vezes 4 vagas, né? Ele quer saber o número de vagas desse prédio e quantas são. Então eu vou fazer 4 elevado a 3. Esse primeiro 4 é o número de andares, vezes o número de apartamentos em cada andar, que também é 4, vezes o número de vagas, 4, ok? Então eu vou fazer 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4, 64. Como eu tenho uma base positiva e um expoente ímpar, o resultado vai continuar positivo. Então, quando a base é positiva, independente do expoente, ele pode ser par, pode ser ímpar, o resultado vai continuar sendo positivo, ok?
Então vamos para o nosso praticando 2. Olha lá. Se você elevar o número 6 a um determinado expoente, encontrará menos 216. Qual o valor do expoente? Então agora você tem o valor da base, você tem o valor da potência, mas você tem que descobrir o valor do expoente. E aí, como é que você vai fazer para resolver esse exercício? Então a professora vai dar um tempo para você resolver e eu já volto. Vamos lá, vamos corrigir o nosso exercício? Então, veja, vamos testar? Eu sei que a base é menos 6, então eu posso ir testando, eu posso ir trocando os expoentes. Então, primeiro eu tento, menos 6 elevado a 2, quanto que é menos 6 elevado a 2? Menos 6 vezes menos 6. Como a base é negativa e o expoente é par, resultado positivo. Lembra, ó, expoente par, positivo, ok? Resultado positivo. Bom, não deu o menos 216 e muito menos deu um valor negativo. Então, eu vou tentar. Vou fazer menos 6 agora elevado à terceira potência ou menos 6 elevado ao cubo. Quantas vezes eu tenho que repetir esse menos 6? 3 vezes. Então, vou fazer menos 6 vezes menos 6 vezes menos 6. Esse pontinho aqui, ele também indica uma multiplicação, tá? Então, vou fazer 6 vezes 6, 36. 36 vezes 6, 216. Ok, menos com menos é mais. O mais que deu aqui com menos é menos.
Então, eu posso ou aplicar as regras de sinais da multiplicação, ou eu posso lembrar que toda vez que eu tenho uma base negativa com expoente ímpar, o resultado fica negativo, ok? É interessante vocês lembrarem da regra. Por quê? Porque essa potência ela pode aumentar, né? Por exemplo, o professor pode pedir para você calcular, por exemplo, menos 6 elevado à sétima potência. É uma multiplicação muito extensa. Então, se você lembrar da regra, já ajuda você a entender que se é um expoente ímpar com base negativa, resultado fica negativo, ok? Então, o expoente nesse exercício será igual a 3. Isso é importante para vocês registrarem no caderno esse resuminho, tá? Olha lá, base positiva, né, com expoente par, resultado positivo. Base negativa com expoente par, resultado positivo também, ok? Agora, se o meu expoente é ímpar e a base positiva, independente, né? Ó, nas duas situações a base é positiva, ela vai continuar positiva. Eu tenho que tomar cuidado quando a base é negativa, o expoente é ímpar. Resultado, nesse caso, fica negativo, ok? Vamos para o praticando 3. No praticando 3, ele quer que você encontre o valor da base. Olha lá, se x elevado à sétima potência é igual a menos 128, determine o valor de x. Então, vocês vão ter que descobrir qual é o númerozinho que eu elevo a 7 e me dá menos 128, ok? Então, a professora vai dar um tempinho para vocês pensarem e já voltamos.
Vamos lá? Vamos corrigir o nosso exercício. Olha lá, qual é o número que eu elevo a 7 e me dá como resultado menos 128? Será que essa base ela é positiva? Será que essa base é negativa? Bom, de acordo com o que nós aprendemos, a base ela tem que ser negativa. Por quê? Como o resultado é negativo, olha lá, expoente ímpar e o resultado negativo só pode resultar numa base negativa. Então, isso é uma regrinha, uma dica de ouro, ok? Não esqueçam. Então, qual é o número que se eu elevar a 7ª potência me dá menos 128? Esse número só pode ser o menos 2, ok? Então, se você fizer no caderninho, menos 2 vezes menos 2, 7 vezes, vai dar o resultado igual a menos 128, ok? Então, não esqueça, base negativa com expoente ímpar, o resultado sempre vai ficar negativo, ok? Bom, praticando 4, o número menos 15 é menor que menos 3 e menos 15 ao quadrado é menor que menos 3 ao quadrado. Por quê? Tempinho para vocês fazerem. Vamos lá? Então veja, menos 15 ele está mais distante do zero, né? Ele está lá no lado esquerdo da reta numérica e está mais distante do zero do que o menos 3. Então por isso que ele é menor que menos 3. Se eu for fazer menos 15 agora ao quadrado, resultado fica positivo. Base negativa elevado a 2 mais 225. E menos 3 ao quadrado mais 9, ok?
Bom, então menos 15 ao quadrado é menor, perdão, é maior que menos 3 ao quadrado, porque quando a gente faz a comparação, o resultado dele fica maior que menos 3 ao quadrado, ok? Bom, nesta aula nós falamos sobre resolução de problemas utilizando a potenciação com números inteiros. Eu espero que vocês tenham gostado e até breve!